Vamos lá, galera. Mais uma quest principal aqui em The Witcher 3. Agora aqui é o finalzinho do preparativos de batalha. Ela se abriu em três quests principais e agora a gente tem que finalizar ela. Para de se exibir assim, você tá me irritando. Não duvido. Por que foram lá? Poderiam ter me pedido? Para ouvir você revelar tudo sobre as suas experiências com o gênio do sangue ancestral? Duvido. Não ocultei nada que pudesse ser útil na nossa luta contra a Eredin. Quanto ao sangue ancestral, sabe muito bem que Ciri é excepcional. Somente eu sei o quão excepcional. Ou talvez você esteja obcecado por ela? Eu estou. Sim, Geralt. Estivemos no seu laboratório. Espero que não tenham feito uma bagunça. Você não mencionou que era fonte de informações sobre as habilidades da Ciri para os elfos Aenel. Não mencionei muitas coisas. Com sorte, elas não importam mais. As suas experiências com o gene, o sangue ancestral, não são importantes? Realizei esses estudos para proteger Ciri. Para proteger o sangue de Lara Dorne nas veias de quem estivesse. Encontrei alguém no seu laboratório. É mesmo? Aham. Uma elfa que dizia que você odeia a Ciri. Então como isso se encaixa com você tentando protegê-la, custe o que custar? Nem um pouco. Não espera mesmo que eu lhe confesse os meus sentimentos, não é? Quando usarmos a Pedra Solar, o que faz você pensar que Eredin não vai descobrir? Bem, eu duvido que ele ache que os elfos da Frota Branca queiram muito vê-lo. Podemos alterar o sinal emitido pela Pedra Solar. Será difícil que Eredin reconheça a origem. Não é o único artefato que possui esse poder. Há outros? Ótimo. Agora pode me dizer por que tive que vasculhar Skellig em busca deste? A Pedra Solar era o mais fácil de encontrar, creia-me. Você aprisionou Ciri da primeira vez que a conheceu. Agora você a protege enquanto luta contra seu próprio povo. Isso que é mudar de ideia. Primeiro, eu não a aprisionei. Ela me encontrou. Era o destino dela. Sim, claro. Fala o segundo. Por que você está ajudando ela? Porque ela está em perigo. Um perigo mortal. Você olha para ela e vê uma humana, uma pupila, uma filha até. Eu olho e vejo sangue ancestral. Um poder que pode destruir o mundo. Um poder que deve ficar longe das mãos ébrias de poder do Eredin a todo custo. Confesso, nossos motivos são diferentes. Porém, apesar disso, dividimos um objetivo. Então, seria sábio de sua parte confiar em mim. Ou pelo menos tentar. Me conte mais sobre Garantia. O conhece bem? Se eu o conheço, eu moldei ele. Não quer dizer criou? Não, Geralt. Eu comecei a formá-lo bem antes dele nascer. Por séculos eu uni pares de elfos que manifestavam certas habilidades. Aqueles capazes de manipular o tempo e o espaço. Ele é o resultado desses esforços. Garantir uma criança de ouro. Criança de ouro que cresceu e se tornou um criminoso. Mundo encantador esse de vocês, Aenel. Poderia me apaixonar facilmente pelo lugar. Me diga, como vocês conseguem sentar por aí tocando flauta, pintar unicórnios no cio em paisagens lindas, construir torres esculpidas enfeitadas? E então nos matam, sem nem piscar, sem nada de culpa. Como? Vocês humanos sentem culpa quando matam elfos a Enseide? Ou anões? Ou dríades? Nós somos iguais. Simplesmente porque ambos acreditamos que somos melhores que os outros. Pelo visto, muito em breve, Ciri não vai mais precisar da sua ajuda. Nem da sua. Verdade. Ela vai fazer o que quiser, e eu vou apoiá-la. E você? Preparado para deixar ela viver a própria vida? Não forçarei ela a fazer nada, se é essa a sua pergunta. A Margarita melhorou? Consegui acelerar a regeneração dos tecidos. Ela está se sentindo bem melhor.
Na verdade, o quanto antes trouxermos Eredin, melhor. Do contrário, temo que essas suas feiticeiras comecem a brigar entre si. Encontramos a Pedra Solar. O presente de Gel'ban a Dillian da Frota Branca. Segundo a lenda, ela nunca usou a pedra. E Gel'ban morreu de tristeza. Não vai manter Eredin esperando tanto assim. Parece que temos tudo. Podemos ir. Lembre-se, depois que nos comprometermos, não haverá retorno. Estou pronto. Já passou da hora de navegarmos. Onde fique nos aguarda. Nesse caso, vamos lá. Vocês, posicionem-se nos penhascos. Aqui, aqui e... Obrigada. Acredito que sabemos formar um círculo. Mesmo aquelas dentre nós que não têm olhos no momento. Simplesmente quero evitar... Ah, Geralt, estávamos esperando por você. Quanta gentileza a sua. Você ia explicar o seu plano. É simples. O que não quer dizer que será fácil de executar. Ativarei a Pedra Solar. Se garantir responder ao chamado, o Naglfar deve aparecer na baía em breve. A estada deverá evitar que o navio entre novamente no mundo dos Aen-El, enquanto a frota imperial bloqueia a fuga pelo mar. O 7º Regimento de Infantaria em Lats, sob o comando do Duque Var Atre, o abordará, com sua ajuda, naturalmente. E você? Onde vai estar? Esperarei na reserva. Se algo der errado, reagirei. Como um general comandando tropas do alto da colina. Vai mandar um sinal com uma trompa ou com mensageiros? Que sarcasmo maravilhoso, mas o que fiz para merecê-lo? Já lhe dei motivo para duvidar das minhas intenções? Senhoras e senhores, menos conversa e mais ação, por favor. Irmãs, devemos escalar os penhascos. Boa sorte. Falta um elemento importante no plano. E a Ciri? Zirael deverá esperar a uma distância segura do Naglfar. Um chute não é o que você esperava. Não. Eu queria ir com você. Essa era a minha ideia. Mas eu não vou deixar. O risco é muito grande. Bem, não posso dizer que esteja errado. Achei que poderia contar pelo menos com você para me levar a sério. Nunca te tratei de outro jeito. Você sabe disso. Não vai derrotar o Eredin. Você não tem chance. Droga, não sei nem se eu consigo. Então fique longe dele. Bem longe. Zirael. Você promete permanecer na margem? Eu tenho escolha? Para onde vai? Caminhar. Ou isso também é proibido? Por quê? Eu posso quebrar uma perna? Ah, sim. O sangue ancestral pode ser ardente. Ela puxou ao pai. Eu discordo. Emir é pragmático. Ciri é uma idealista. Uma idealista? Do que está falando? Deixe para lá. O tempo é curto. Se deseja fazer algo, preparar as suas substâncias ou o que for, faça-o agora. Você não terá outra chance mais tarde. Aguardarei perto dos barcos, dentre os soldados. Jen, por que você está aqui? Para te ver. Aconteceu alguma coisa? Ainda não, mas pode acontecer em breve. Podemos não sobreviver a isso. Na verdade, nossas chances são pequenas.
Jen, não tente entrar em pânico. Não combina com você. Não estou entrando em pânico. Só tentando ser realista. Mas não foi para isso que vim até aqui. Me escute. Depois que isso terminar, se sobrevivermos, eu quero ir embora para bem longe. E eu gostaria que você viesse comigo. Para onde? Qualquer lugar. Para povos além das montanhas do dragão, até mesmo Zerricânia. O mais longe possível de política, tramas e da tal alta sociedade. Você, desistindo de tramas e da política para sempre? Você está no seu elemento nesse mundo. É a sua vida. Hora de começar de novo. Só acredito vendo. Até mesmo agora você está atolada até o pescoço nisso. Sim, mas apenas até acertar as coisas. Consegui me afastar, tendo mantido a vantagem. E depois, como vai ser? Uma cabana pequena e isolada com um jardim de flores para cuidar? Por que não? Se esse é o seu sonho... Vamos partir juntos. Ir aonde quisermos. Fazer o que tivermos vontade. Então, você vem? Eu iria a qualquer lugar com você. A resposta que eu estava esperando. Vá, Geralt. A Valak o aguarda. E não morra, bruxo.